Meu entrevistado de hoje é o Adriano Gambarini, super simpático, fotógrafo de natureza. Adriano, seja muito bem-vindo. Obrigado, obrigado. O que é ser um fotógrafo de natureza? Existem duas palavras que para mim definem ser e viver em função disso, né? Entrega absoluta ao trabalho e desapego absoluto também, né? Porque a entrega é quando você fotografa a natureza, você tem que estar pensando que aquela imagem não é sua. Você é um observador da natureza. E você tem que se entregar a ela para ela permitir que você realmente se aprofunde e tenha conhecimento sobre ela. Você acha que Né? uma foto pode mudar a forma de pensar Eu das acho que pessoas? sim, eu acho que sim. Por isso que é de extrema responsabilidade fotografar natureza e qualquer outra coisa relacionada a isso. Assim, no começo da sua carreira, assim, quero ser fotógrafo, preciso pegar essa imagem porque aqui é muito bonito. E mais pessoas precisam ver isso, sabe? O que que É, passou pela então, sua cabeça na para você virar realidade é fotógrafo? justamente isso, assim, por eu ter essa origem de viajante, eu fui para lugares que pouca gente já foi ou na época ia. E eu Entendi. comecei a sentir a necessidade de compartilhar isso. Então a fotografia é isso. Se eu tenho o privilégio de viver e vivenciar certas experiências e certas belezas naturais ou culturais, eu me sinto na obrigação de trazer. E Adriano, dá para ganhar dinheiro tirando fotos, sendo fotógrafo de natureza? Tá, eu vivo 100% como fotógrafo há 18 anos, 100%. Eu só ganho dinheiro com isso. Então, dá. Só que depende da sua missão material. Adriano, de todas as fotos que você tirou, qual você gosta mais e por quê? Não tiveram fotos que marcaram, mas viagens que marcaram. E as fotos acabam estando relacionadas a essas viagens, né? Que uma viagem é um grande ensaio fotográfico, né? As fotos que eu faço de caverna são muito especiais para mim porque eu tenho essa relação de amor pelas cavernas. Eu tenho esse vínculo de pesquisa, de conhecimento e ao mesmo tempo tenho essa questão de não saber o que que vai acontecer na imagem, né? Porque cada caverna reage diferente à luz que eu produzo. Então o resultado é diferente, então é sempre uma surpresa. A gente vai mostrar as fotos dele e depois, em cima das fotos, a gente vai batendo papo. Onde que é isso? Isso é no Atol das Rocas. É, eu sempre coloco essa foto. É meio que a moeda, sabe a moeda número 1 do Tio Patinhas? Lembra que ele sempre tinha? Essa foi a primeira foto que eu publiquei profissionalmente, assim. Ó, então, isso já são minhas cavernas. Nossa, o que que é esse azul? Ela tá iluminada assim porque Tem eu ilumino, não flash, são. né? É um jogo de flashes. E essa caverna é uma caverna na Amazônia. E aquela luz azulada é uma consequência do flash sobre uma névoa que tinha. E essa névoa tem a ver com um gás que solta das fezes do morcego. É uma coisa bem complicada. Nossa, ai, Isso que lindo! Essa é uma aérea, é né? uma aérea na Antártida. E eu gosto muito dessas assim porque dá para ver aquilo mais azulado e meio em V Que é assim, é isso? embaixo d'água. Ó, É um tigre, isso é uma uma onça onça. pintada. Isso é no Camboja, num templo que chama Angkor Wat, que é o maior conjunto de templos budistas do mundo. Olha, Babando nas fotos. isso é Olha que uma linda, gente. borboleta na Mata Atlântica. Isso já é Rússia, Legal. total inverno assim. Uma foto dessa você consegue ganhar até quanto? Nossa, não é muito não. Não? Não, porque depende para onde você vende. Os bancos de imagem têm uma tabela de mercado. Então, se é um livro de arte, é um preço. Se é uma revista, é outro preço. Se é um livro de escola, é outro preço. Se é uma campanha publicitária, é outro preço, né? Então, não existe um preço padrão assim, ah, eu vou ganhar 100 ou 1.000 nessa foto. Esse é o presente dos fiscais por você ter participado Uai! do programa. Que bom, pode, vem. Pode, lógico. Que Depois você lava para lindo! beber água, tá? Lógico, obrigado, obrigado. Um beijo para todos vocês e até semana que vem.